Estamos aqui na cidade de Colatina, precisamente na Biblioteca Pública Municipal. E, nesse instante, o professor Clério José Borges Santana está fazendo doação de livros de sua autoria, cujo recebimento está sendo feito nesse ato. E aqui nós teremos a fala das responsáveis por essa biblioteca. Qual o nome da senhora? Penha. Penha, né? A Biblioteca Pública Municipal, ela é de muita utilidade, né, na cidade, na comunidade, é bastante frequentada, nós fazemos empréstimos de livros, recebemos doações, né, damos pesquisas, é muito frequentada por alunos desde lá da 6 anos de idade até o 3º grau. Qual é o acervo aqui de vocês? 19.890 mais um. Tá. Vocês têm internet aqui também ou ainda não tem instalado o sistema de internet? Nós temos. Temos, não para o usuário. Tá. Para o usuário ainda não. Está sendo informatizado. Informatizado, né? Uhum. Tá. E a senhora é responsável por quê aqui? Eu sou atendente. A pessoa que, a coordenadora, no momento, é Maria Emília dos Santos. É um departamento da Secretaria de Cultura, Esporte e Cultura. Esporte e Cultura, né? Tem. Sim, Secretaria Especial de Esporte e Cultura, né? Tem. Tá, quem é o secretário? Laudismar Depitus. Como é que é o nome? Laudismar Depitus. Ah, tá. Tudo bem. Aqui, a senhora está acompanhada aqui dela. O que é que você faz, a sua função aqui? Também sou auxiliar de biblioteca. Qual o seu nome? Rodiane. Luciane? Rodiane. Rodiane. Rosiane, auxiliar de biblioteca. E a senhora? Sou servente. Servente. Qual é o nome da senhora? Maria das Graças Bertoni. Bertoni, né? Tá certo. Então tá. Então tudo bem. Obrigado vocês pela... Acho tudo bem. E diretamente da Biblioteca Pública Municipal de Colatina, YouTube agradece a presença do professor Clério e do professor Valci Santana. Como é que é o nome da senhora todo? Maria da Penha de Oliveira Simonelli. Maria da Penha de Oliveira Simonelli. Uhum. Então, Maria da Penha, nós vamos colocar essa imagem no YouTube, que é um canal da internet, canal internacional, uhum, né? Vai a imagem para todo mundo, né? Estados Unidos, uhum, principalmente, que é o canal de lá. A senhora autoriza a divulgação dessa imagem? Autoriza. Autoriza, né? Como é seu nome? Rosiane. Nós vamos colocar também no YouTube. Você autoriza a divulgação dessa imagem sua? A senhora autoriza também? Também. Autoriza? Tá bom. Obrigado, hein? Obrigado, senhora. Tá? Obrigado a vocês. Tá bom. Bom, nós estamos aqui na cidade de Colatina, né, considerada a princesa do norte do estado do Espírito Santo. E nesse momento estamos fazendo um documentário aqui para o canal Clério Borges do YouTube. Estamos aqui com um representante aqui da Secretaria de Cultura. Qual o seu nome? Rodrigo. Rodrigo. Rodrigo, fale para mim sobre a parte cultural aqui de Colatina, como é que está? Quais são as grandes realizações culturais aqui do nosso município aqui de Colatina? Bom, Sérgio, hoje em Colatina a gente pode falar que nós temos, no ramo da cultura nós temos o Festicol, né, que já está na 9ª edição, foi acontecer... O que é isso, Festival? É o Festival, o Festival Nacional de Música. O FENAVIOLA, né, que é o Festival Nacional de Viola, que acontece em Itapina. Eu acho que vocês vão dar uma passada lá depois, vão mostrar aquele lugarejo, que é um lugar bucólico, que ficou esquecido. Né, e por ter ficado esquecido, ficou um lugar que resgata a história. Né? É. E a gente até brinca que o esquecimento para resgatar a história é necessário, porque quando se esquece, né, um determinado lugar, significa que o desenvolvimento não chegou. Então, faz a gente se relembrar a história, de lembrar como é que era, como foi. Lá tem os casarios antigos. E hoje a cultura está fazendo um trabalho de resgate, né, desse patrimônio de Itapina. A gente está, juntamente com o governo do estado, fazendo um processo de tombamento de Itapina. É um processo lento, não é um processo simples, porque você necessita de alguns trâmites de assinatura do próprio proprietário, do compromisso com ele. Então, realmente, é um processo um pouco mais complexo, né? E temos os festivais, a Escola de Música também, que é um grande marco na nossa administração. Hoje são mais de 700 crianças que são atendidas pela Escola de Música. E a Escola de Música hoje, ela é uma fonte de transformação muito grande. A gente vê a criança realmente mudando por causa da música, né? Então, e temos outros eventos, como o Festival Nacional de Rock, a Festa de Colatina. Esse ano, por uma questão, essa questão da gripe,
né, a gente teve que cancelar o nosso festival latino-americano de teatro, né, que era o Interpola. Então temos, temos alguns eventos. Isso são os eventos da programação oficial aqui isso, na cidade. Isso. Tem outros também. Abriu para música, são mais de 37 ações, né, de cultura e aplicadas no dia a dia. Né, temos uma parceria boa, um dos poucos municípios do estado que tem parceria com o Cinema BR, e a gente faz exibição nas escolas, e agora a gente vai ampliar essa exibição para as comunidades, né? A gente, no momento, vem com as escolas, e o Cinema BR, ele está tendo um resultado também muito positivo com os alunos. Tá. E queremos agradecer a vocês. Mais alguma mensagem aí, pessoal da internet, quero mandar que nos assiste? Eu quero mandar um alô para a galera do YouTube aí que assiste esse canal, que eu acho interessante essas ferramentas novas, né? Essas tecnologias que vêm para facilitar e para informar, até de uma forma mais dinâmica. Né? Eu quero agradecer e mandar um alô aí para todo mundo. Muito obrigado aí. Beleza, tá bom. Só queria acrescentar uma coisa, que o Rodrigo é um dos iniciantes da Secretaria de Cultura junto com o secretário aqui, né? Pois não, tá bom então. Nós estamos aqui com o Rodrigo. Rodrigo, qual é o seu nome todo? Rodrigo Badiani Bortolotti. Badiani. B-A-D-I. Badiani Bortolotti. Bortolotti, né? É, Rodrigo, você autoriza a gente divulgar no YouTube, na internet? Sim, autoriza a divulgação da minha entrevista no YouTube. Sim. Tá bom. Obrigado, então. Ah.